Sou grande para te ganhar e vou te matar. Assim que estamos no bairro Mavoz, só pode chamar secretário sujado para te salvar. Preciso romper com um gladiador meio alto, não encerrado, que se acha de chato em frente de um homem macho. Sai do palco, seu camalhão, com seu estilo de rango, desarmado. Eu não sabia de onde subsaiu esse nome de Lord Hippie. Eu te conhecia por Lourenço, mas teu irmão Kika me disse, dançavas muito no Chitig e recebia chips. Com a sílaba de Lord se deu o nome de Lord Hippie. É muito fácil te identificar mesmo estando no meio de uma gangue. Tens a mesma altura com Shang, eu não sei, és filho de Kibuzo ou de Shang. Eu sou um puto mal educado, posso comer a tua mami. Só para o combo jogo é no bar. És uma metade de uma pessoa, Deus está devendo uma outra parte. Sai. É isso, distraçando, meu amigo. Vamos à distração do meu amigo. Agora vamos ouvir a nova versão. Lord Hip, o tempo é seu. Round 1. Yo. Eu sou Lord Hip, que é paraíso andante. Saí de casa bem preparado com uma boa punheta para esta batalha. Eu já matei 5 polícia, 4 governadores, 1 presidente, com sabão menado e chiquema, e 5 dedos. Quem você pensa que vem, ninguém processou? Com esse parvo sem talento, quem pensa que vem processar? 2020 é o ano de coronavírus e muita doença aqui em Moçambique. Mas o seu ano é o ano de sofrimento, de andar moeda no mercado, até parece que anda com choque. Nós todos estamos aqui, sabemos que minha ganha era seu cunhado, porque namorava tua irmã. Mas não era necessário chegar de luto como estava. Yo, people, se prepara, porque agora quero mandar barras. Canete, desde que comprou seu telefone, nunca sofreu uma consequência de recarga. Só anda a fazer tchuna, tipo, senão um novo contrato com o Vodacom para fazer tchuna com os outros amigos. Na tua casa, a tecnologia é mais avançada, até que um quilo de arroz guarda na memória do computador. People, se prepara, porque agora vou mandar melhores barras da quarentena. Vou enfiar uma garrafa de amarula dentro da cona da tua mãe só para lhe ver a gemir. Jutinho da Beleza diz que é o feiticeiro, mas não sabe quem é o dono da feitiço. Vou tirar todas dentro da tua mãe e obrigar a comer chouriço. Pergunta qual é a menina que passou daqui, sabe qual é o meu pau. Da última vez que pinei a tua irmã, até que teve que ir no Beabira e encurrar a rata. Nigga, eu sou da time nessa cena. Eu sou amador do rap desde o tempo que Doca namorava com o Tapinho. Fox namorava com a Jane. Charles namorava com a Jansen. Eva namorava com a Tiana. No tempo que o nosso patrocinador Eduardo rodava guarda no Machanga. Tava a lutar sozinho com o microfone. Acho que estás com fome.
As minhas baratas fazem você sentir fome. E tu traz lá um pacote de mata-fome para esse pobre. Eu te avisei, seu cão, que prepara logo o teu caixão. Vou te matar sem razão. E o enterro vai ser no domingo, coração. E hoje é domingo, cadê seu caixão, seu cão? És um óbito recuperado por corona. Na minha aula de rap eu te mando para fora. Sou animal selvagem. És um óbito recuperado por corona. No meu rap eu te mando para fora. Estás armado em barra esperada, tipo de tomada em China. Melhor levar toda a tua família para casa em China. Porque no continente africano não existe pessoal com essa altura, sua panina. Eu vivo uma vida boa. Você dá vergonha. És o único no teu grupo que fuma cola. Teu cheiro me enjoa. Eu curto uma vida louca. Me está bozangou comigo porque eu curto quando é louca. E tu nem sequer curte quando é maloca. És um gajo que me fez render na atualidade. Nessa tua idade, gaguejar na escrita. A tua presença me irrita. Lábios grandes, seios grandes, boca grande, ancas grandes, rabo grande. Eu não vejo nenhuma diferença com a tua vida. Usas calcinhas da tua vida. Você nunca vais me vencer, sua panina. Eu sou da time nisso. Você nunca vais me vencer. Se chegaste aqui presente, mas comigo não vais ganhar. Com essa tua altura, eu te pego, te deixo na pia. Eu te levo para casa da minha tia. Te deixo no churrasco da minha sista. Time. Isso tá aquecer. Já sabemos quem tá no inferno agora. Quem tá na terra. Lore Hip. Agora, segundo round, o mic é todo teu. Yo, falou muito, mas só falou à toa. Mas você não é o culpado. Culpado é Deus que deu boca a qualquer pessoa. Wato, para me romper não deixa capacidade. A minha métrica ultrapassou a capa e a cidade. Está mais avançada que um próximo à idade. Rompimento está no meu corpo tipo tatu. Esta batalha mesmo, vocês formaram um duplo impacto com o teu mamá, tu. Porque esta batalha está a ser filmada no sítio, está a ser filmada no mar, tu. Corte organizado, cabelo, castanho. Castanho, celular, os outros aparelhos. Não pense que eu trabalho no aparelho de estádio. Estádio de emergência é onde nós estamos, estádio. É onde nós todos estamos. Se pensa o coronavírus, eu vou te matar sozinho. Yo, boy, eu sou melhor que tu. Onde eu entro, tu ficas fora. Aqui eu desempenho papel de pênis, você desempenha papel de testigo. Eu entro na vagina pra foder, você fica fora a me aplaudir. Só não pinei a tua irmã porque ela é mais oferecida que uma rio no stick. Dificilmente eu tomo. Yo. People, eu sou alfaiate, as tuas medidas eu tomo. Insultar e roubar não fica, é feio, meu irmão. Mas nada se compara com seu irmão tomo. Yo, não sou culpado se a tua bebê é espalhada tipo rede da Wi-Fi. Com essas dicas que eu te dei, vai ter problema celular que nem a mambo xalala não vão conseguir te arranjar. People, se prepara porque agora vão vir. As obrigações impossíveis. Watson, eu vou te obrigar a pôr a fechadura numa porta de capulana. Vou pagar e tudo, fazer carrega, depois te obrigar a fazer thread. Vou te obrigar a assistir pornografia numa noite a cebolinha. Yo, nesta batalha eu saí bem preparado em casa para te matar, meu puto. Você não está na minha linha tipo um comboio. Eu estou fazendo isso, amor, a camisola desde Samito nisso. Agradeço a todos que estão aqui presentes para me curtir. E o que é isso? Eu sou o Lord Hip aqui e paraíso andante. Isso já tá aquecendo. Já tá até um gajo, já tá arrepiado, pá. Alguns já estão no inferno aqui, já sabemos disso. Alguns já estão na terra. Meu irmão.